Salve, salve, rapaziada! Começando mais um videozão aqui no canal do Pedrinho. Demorou, galera? Então, mano, se você for novo, já se inscreve, deixa seu like, tamo junto, é nóis, hein, doidão? Seguinte, galera, mano, hoje a gente vai estar colecionando carros do Flash, galera, mano. Vocês sabem quem é o Flash, rapaziada, mano? Aquele do filme que é bem veloz, meus parceiros, mano. É isso mesmo. A gente vai estar colecionando carros deles, beleza? Que estão espalhados pela cidade. Dessa vez não é aqui no interior da cidade, fechou, galera, mano? Em si, lá na cidade mesmo, fechou, rapaziada? Então, mano, tô com a minha motinha aqui, ó, daquele jeitinho, certo, meus parceiros, ó? Mano, essa motinha aqui é muito top, hein, rapaziada, mano? Top, top mesmo. Então, mano, vamos tá partindo pra cidade pra gente tá pegando algumas informações, certo, galera, mano? Pra gente tá podendo colecionar o primeiro carro. E pelo que eu fiquei sabendo, rapaziada, mano, só é carro top, entendeu, meus parceiros, mano? Só é carro top. Tipo, Ferrari, esses carros assim, nesse patamar, fechou, galera? Então, mano, partiu, vamos pra cidade, que vocês tá ligado que quem der é nós, fechou, galera? E, mano, é o seguinte, meus parceiros, mano, eu sei que muita gente aí tem curiosidade, rapaziada, de saber quem sou eu, fechou, mano? Pedro Louco na situação. E, galera, mano, eu tava pensando em trazer um vídeo com a GoPro pra vocês aí, mano, vocês acham que ficaria da hora? Vocês querem realmente saber quem é o Pedrinho, rapaziada, mano? Cê tá doido? Então é o seguinte, rapaziada, eu quero ver muito like aqui nesse vídeo, fechou, galera, mano? Muito comentário aí, beleza, meus parceiros, mano? E se tiver muito like, certo? Mano, eu vou tá vendo isso daí pra me tá trazendo, mano, um mods pesado pra vocês, tá ligado? GTA Mods, mano, fazendo alguma coisa, fechou, galera, mano? Tipo, com minha GoPro, entendeu, rapaziada? Então, mano, é o seguinte, eu vou tá também, rapaziada, mano, tava com vontade de tá transformando umas paradas aí, meu parceiro, cês tá ligado? Faz tempo que nós transformou alguma coisa aqui, beleza, mano? Então, eu vou tá fazendo isso daí, fechou, galera? Então, mano, seguinte, mano, vamos tá indo lá pra cidade agora, beleza, mano? Vamos tá indo primeiramente na casa do Franklin, beleza, galera, mano? Que o Franklin é quem sabe de onde tá os carros, beleza, mano? Onde é que tá os carros localizados, fechou? Então, mano, partiu casa do Franklin e, mano, vamos dar início a essa missão que vai ser muito top, galera. Então, vamos embora. E, galera, acabei de passar lá na casa do Franklin, beleza, meus parceiros, mano? Ele me mandou uma localização, rapaziada, mano. Bateu aqui, só que eu tava procurando muito por aqui e eu não achei nenhum tipo de carro, beleza, mano? O Franklin, ele me passou todas as coordenadas, rapaziada, mano. São 4 carros, parece, se eu não me engano. Fechou, mano? E tipo assim, rapaziada, mano, eu tenho dúvida de que pode ter algum carro por aqui, por esses lados, né, mano? Que tipo, ele me mandou aquela localização, bateu lá, não tinha nada, galera. Então, mano, o único lugar que pode ter é aqui. E realmente, galera, mano, tá aqui. Se liga nesse carro, mano, do Flash, galera, mano. Cê tá doido. Mano, muito top mesmo, beleza, galera, mano? Ó, um Dodge Charger, mano, esse carro aqui. Esse carro, ele é muito, mas muito forte, velho. Mano, pense num carro, galera, mano. E é o seguinte, a gente só tem agora que encontrar um lugar pra gente tá podendo guardar todos esses carros, beleza, galera? Porque são apenas 4 carros, beleza? Eu não sei certamente onde é que a gente vai guardar, beleza, galera? Então, mano, a gente tem que encontrar um lugar. E, mano, quando eu falei pra vocês que era forte, eu não pensei que era tão forte assim, galera, mano. Olha o carro, ele tá saindo muito de traseira, mano. Muito, mas muito forte, galera. Olha isso, velho. Meu parceiro, velho. E seguinte, eu acho que eu já tenho um lugar especificado pra gente poder guardar esses carros, galera, mano. E não poderia ser em outro lugar, vai ser na casa do Franklão. Porque, galera, mano, já que, tipo assim, o Franklin me mandou essa missão e é, tipo, meio que ele tá por dentro da parada, então eu vou que deixar lá, né, galera, o carro, né, mano? Não posso deixar em outro lugar. Então, mano, partiu casa do Franklin, guarda esse carro lá e partiu pro próximo carro, né, rapaziada? Então, mano, vambora meter marcha nessa missão aí. Nossa, tem que tomar cuidado aqui pra... Nossa, logo quebramos o carro do Flash, galera. Mas eu acho que ele vai ficar de boa com nós. Então partiu e é nóis, galera. Próximo carro agora, hein, doidão. E galera, vamos partir, mano, para o segundo carro agora. Fechou, rapaziada, mano. Eu fiquei sabendo que ele tá por aqui, velho. Perto do, hamburgueria, meus parceiros. Então, mano, vamos partir pra lá. Eu até me esqueci, galera, o nome da hamburgueria, mano. Burger Short, se eu não me engano. Mas eu acho que não é. O Burger Short é mais pro lado de lá, certo? Da cidade. Mano, olha o carrinho que nós tá. Mano, eu tava com esse carrinho aqui, galera, mano. Eu gostei demais. Meu Deus do céu, nossa, mano. Os caras já tão como, rapaziada? Ai, meu Deus, nossa, mano. Nossa, furaram o meu pneu, galera. Caramba, velho. Ô, os caras não tá brincando mesmo não, hein, rapaz. Pera aí, galera, pera aí, mano. Nossa, fio, toma. Sai daqui, rapaz, nossa. Toma, sai daqui, fio. Nossa, eu pego outra arma aqui, galera. Meu Deus, mano.
Ah, é? Você está de brincadeira, rapaz? Esse carro é meu, né? De vocês, não. Toma! Nossa! Ai, caramba! Agora a polícia tá vindo atrás da gente, galera. Vê se pode, mano. Toma, toma, toma! Toma, sai fora, rapaz! Toma, toma, toma! Nossa, toma! Galera, mano! Nós tá metendo louco aqui, hein? Mano, não vai dar pra nós, não. Oxe, até o cabra do SAMU, rapaz! Tá nesse rolo também, hein? Mano, não vai dar pra gente não, hein, galera. Vamos tirar essas armas aqui da nossa mão, meu parceiro. A parafusadeira. E, mano, vamos partir pra pegar o carro. Ah, anda direto, moleque. Rapaz, mano. Você tá maluco, galera. E esse carro aqui, mano. Ó, pelo que eu tô vendo, mano, ele é elétrico, velho. Nossa, mano, tão fuzilando tudo o carro do Flash, galera. Caramba, mano. Os caras tá de brincadeira não, viu, mano. Nossa, rapaz. Deixa eu encontrar um lugar aqui, galera. Esse carro a gente não vai poder deixar lá na casa do Franklin, beleza, mano? Mas tem outra casa. Mano, os caras regaçou o carro do cara, mano, todinho. Aqui tem uma casa, galera. Aqui tem uma casa, ó. Mano, abre garagem, vai, fio. Vai. Galera, mano, vai meter o louco, vamos sair daqui, galera, que senão, ó, guardamos o carro, isso é o que importa, fechou? E agora, mano, a gente vai ter que despistar essas polícias. Deixa eu subir aqui em algum lugar, mano. Acho que aqui tem algum escada, galera, pra não despistar esses polícia. Aqui, ó. Tem sim. Mano, você tá doido. Rapaziada, vamos despistar essas polícias, beleza, mano? Quando a gente despistar essas polícias, a gente... Aqui, ó. Aqui a gente fica suave aqui, mano. Aqui ninguém vê a gente, beleza? Quando a gente despistar as polícias, a gente vai tá indo agora pro terceiro carro, fechou? Então vambora. E ufa, galera, mano. Até que enfim a gente conseguiu despistar essas polícias, mano. E eu fiz amizade com o cachorrinho aqui, galera. Olha pra vocês verem, mano. Coisa mais bonitinha, rapaz. Eu vou levar pra eu os cachorros aqui, galera. Agora ele é meu. Ele tá vindo comigo, ó, junto. Oxi, foi-te embora, é. Oxi, não quer mais ser meu amigo não, é? Cadê ele? Rapaz, galera, o bicho correu, mamãe. Quer ser meu amigo mais não, velho. Tá de brincadeira mesmo. Só porque eu falei que ia levar ele pra casa. Pra cuidar dele, olha. Rapaz, galera. Esse cachorrinho aí tá de brincadeira com a minha cara, não tá não? Tá, só pode tá de brincadeira. E é o seguinte, mano. Eu fiquei sabendo que o próximo carro ele tá aqui, beleza, mano. Eu despistei e vim de pé mesmo, galera. Despistei as polícias e vim de pé. E, mano... Olha a máquina lá, rapaziada. Deixa eu pegar o telefone aqui, mano, pra eu mostrar pra vocês. Mano, só que tem um pessoal lá, galera, mano. Será que aquele pessoal é do bem ou é do mal, mano? Tomara que seja do mal, galera. Deixa eu pegar meu telefone aqui pra mostrar pra vocês, ó. Mano, olha o carro lá, galera, ó. Seta, mano, pelo que eu tô vendo, é uma BM, rapaziada, mano. Deve ser uma BMW. Então, mano, a gente tem que ir pra lá e tem que pegar esse carro, galera, mano. Tomara que esses caras, mano, não seja, mano... Do mal, galera, porque se for, meu parceiro, nós tá na roça de um jeito que vocês não tá entendendo. Vamos chegar de boinha aqui, ó. E aí, rapaz, suave? Nossa, mano. Que foi, parceiro? Nossa, galera. Acaba tá metendo louco, fio. É louco, é? Não vem não, fio. Toma, você também. Nossa, galera. Mas também com o jeito que eu cheguei, né? E aí, fio? Nossa, você corre mesmo, viu? Você corre mesmo, rapaz. Ah, é? Toma, não me bate não, rapaz. Olha, eu vou deixar tu aí, eu não vou nem te bater, viu? Porque eu tô sendo bonzinho ainda. E, mano, o terceiro carro do Flash, galera, já foi colecionado. E, mano, se é que eu tô vendo mesmo ou tem até, tipo, os negócios no pneu ali, galera, que foi colocado, mano. Tipo, nossa, velho, os pneus são novos, galera. Quer dizer, o carro em si é novo, beleza, mano? E essa BM... Tá top, viu, galera? Deixa eu parar aqui. Ah, não tem, tipo, painel digital não, galera. Não tá funcionando. Mas, sim, sim, tá da hora. Nossa! Nossa! Todo carro que nós tá pegando, nós tá arregaçando, galera. Meu parceiro, o que nós vai fazer com esses carros, mano? Seguinte, galera, mano. Eu não sei vocês, mas vocês preferem o quê? Carro ou moto? Fala pra nós aí, rapaziada, mano. Fala pra nós aí, beleza? Mano, eu prefiro os dois. Tá? Prefiro dois, mas o que vocês mais gostam, já fala pra nós aí, pra nós estar sabendo, fechou? Então é o seguinte, mano, cada carro que a gente pegou, não sei se vocês prestaram atenção, um a gente deixou lá em cima na casa do Franklin, o outro a gente deixou aqui perto, mano, esse daqui, galera, não vai ser diferente, eu vou estar tentando colocar esse carro aqui, galera, mano, em outra casa, beleza, mano, pra ninguém tá desconfiando da gente, certo? E não tá podendo pegar o carro do Flash de novo, esse daqui eu vou estar deixando aqui, galera, ó. Ah, você não tá vendo? Eu tô dando ré, não, é? Fica de boa, viu, parceiro? Fica suave, tá? Aqui, galera. Deixamos o carrão aí do Flash aí, beleza? E, mano, vamos partir que eu acho que é pra o último carro, galera, mano. Se eu não me engano, fechou? Então, vambora. E pelo que eu fiquei sabendo,
parece que é uma Ferrari, galera. Então vamos ver realmente se é a Ferrari, fechou? É, galera, mano, encontramos aí o último carro, só que eu não pensava que seria aqui, galera, mano, no Maze Bank, meu parceiro, isso mesmo. Eu fiquei sabendo, rapaziada, que o carro tava aqui em cima e, mano, eu não acreditei quando eu ouvi. E, mano, realmente, galera, mano, o carro tá aqui. Só tem um jeitinho da gente tirar esse carro daqui, né, galera, mano? É pulando desse prédio com ele. Vai ser agora, meu parceiro. Mas, mano, eu tô com dó desse carro, galera, mano. Você tá doido? Olha que nave, mano. Galera, essa daqui é nave, hein? Essa daqui é nave. Só que, mano, não vai ter jeito, rapaziada. Não vai ter jeito, beleza? E a gente vai ter que pular com esse carro daqui. É um, é dois, é três e... E agora, galera? Toma, fio. Nossa, foi embora. Meu Deus do céu, mano. Será que tem como controlar ele? Nossa, eu acho que tem como controlar, hein, galera. Ai, nossa senhora, mano. Vai explodir, galera. Nossa, mano. Você tá maluco. Pulamos, pulamos. Tá inteiro? Poxa, tá inteiro. Nossa, tá inteiro nada. Caramba, galera, mano. O que que nós foi aprontar aqui agora, meu parceiro? Só que é o seguinte, mano. A gente leva ali na Benz e deixa ele novinho em folha, galera. E vai ser isso que eu vou fazer agora. Entendeu, mano? Nossa, mano, o que que nós fez, galera, com o carro do Flash, mano? Flash é gente boa, galera, mano, ajuda demais as pessoas. Nossa, aí, ó, deixa eu ver aqui, ó, entrar aqui dentro. Beleza, mano, e esse carro, rapaziada, mano, ele vai sair daqui, certo, intacto, fechou? Então bora pra transformação, rapaz. Eu falei pra vocês que ele sair daqui novinho em folha e realmente, galera, saiu. Só que é o seguinte, mano, eu vou estar finalizando esse vídeo por aqui, beleza? Espero mesmo que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, mano, deixa o seu like, beleza, rapaziada? Conseguimos aí pelo menos colecionar 4 carros do Flash, beleza, galera, mano? Foi muito da hora, foi muito massa, fechou? Então é isso, mano, até o próximo vídeo. É nóis, tamo junto, falou, ah, você é doido, né? Falou, valeu e fui!